Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo.